Muito bem, crianças. Hoje, então, no dia 13 de novembro, nós vamos ver uma data comemorativa também que foi muito importante. É o dia 15 de novembro, que vai dar no domingo. É a proclamação da República, né? Que seria feriado, né? É um feriado, mas como dá no domingo, né? Aí no domingo não tem o feriado. Então vamos lá, vamos ver o que é essa aí, a Proclamação da República. Vou ler um texto aqui com vocês. Para compreender esse acontecimento no Brasil, precisamos entender primeiro o que é a tão conhecida Proclamação da República. A expressão República, ela nasceu na Roma antiga com a ideia de significar algo público, ou seja, é a intenção de manifestar uma comunidade política organizada e participativa. A proclamação da República, então, tem como propósito ser uma ação onde torna-se possível que todos os cidadãos de uma nação participem, né, da escolha de seus representantes políticos. É a partir da existência da República que a participação popular em determinar a estrutura governamental do país existe. Então, de maneira mais clara, foi após a proclamação da República do Brasil que toda a população brasileira teve a possibilidade de escolher os vereadores, os senadores, governadores, prefeitos e até mesmo o presidente. Então, antes da proclamação da República, as pessoas mais pobres, vamos dizer, né, instituição religiosa, alguns clerus não poderiam votar. Votava só quem, né, quem tinha dinheiro, quem tinha o poder, as outras pessoas, a população não tinha direito a voto. Então, depois da proclamação da República, é que toda a população pôde votar, né? Teve a democracia de cada um escolher quem que é o seu prefeito, quem que é o seu vereador, seu senador, até o presidente, né? E domingo agora tem as eleições, né? E todo mundo maior de 18 anos pode ir lá e dar o seu voto, escolher quem quer para governar a sua cidade, o seu país, né? O estado. Então, depois dessa proclamação da República, é que todos nós, toda a população, tem direito ao voto, a escolher, né? E eleger os políticos, ok? Então, como que aconteceu a proclamação no Brasil? O Brasil, ele passou por quase 70 anos por uma época de regime monárquico, ou seja, um regime político cujo chefe de educação não era determinado democraticamente, mas sim através de uma linhagem hereditária ou por votação de parlamentares. Vamos supor, o pai dele era, aí passa pro filho, aí o filho passa pro neto e vai indo. Era assim, entendeu? Não era igual hoje a gente pode votar em quem a gente quiser, não. Era passando, né, de pai para filho. Qual é o objetivo da proclamação da República? Então, o objetivo lá, crianças, era o quê? Era trazer ao Brasil mais disciplina, né? Mais disciplina, ordem e democracia com um poder executivo forte. Então, no início, os militares eles desejavam derrubar o gabinete do imperador, pensando que haveria represálias do governo. Então, no entanto, sem nenhuma reação do Dom Pedro, que era, né, naquela época que governava, o movimento exigiu que então o líder do golpe, Marechal Deodoro da Fonseca, assinasse um documento declarando, enfim, a extinção da monarquia. Então nós vimos aí que quem foi o responsável pela proclamação da República no Brasil? Então nós vamos ver isso agora. Decididos em derrubar o poder do Dom Pedro II, o movimento de militares eles se reuniram, né, para atacar o gabinete do Império, liderado então por Visconde de Ouro Preto. Para comandar a ação, nomearam então um dos principais chefes do exército brasileiro da época, então Marechal Deodoro da Fonseca, que mesmo amigo do imperador e adepto ao regime monarca, aceitou a oferta. Então foi Marechal Deodoro da Fonseca que aceitou, né, e fez com que fosse proclamado a República no Brasil. Então não esqueçam, Marechal Deodoro da Fonseca, ok? Então, onde foi proclamado a República do Brasil? Então, a proclamação da República, ela aconteceu na Praça da Aclamação,
ou atualmente Praça da República, que é lá no Rio de Janeiro, capital do Império do Brasil na época. Então, isso aconteceu lá no Rio de Janeiro, na Praça da Aclamação. Hoje chama Praça da República, tá? Qual o dia, o mês e o ano da proclamação da República? Então, o golpe, inicialmente militar, ele tinha previsão de acontecer no dia 20 de novembro de 1889. Só que aí aconteceu, né, as conspirações, divulgaram boatos, começaram, né, a ordenar a prisão do Deodoro da Fonseca, e aí eles resolveram, né, não fazer no dia 20. E com isso, a proclamação da República aconteceu oficialmente no dia 15 de novembro de 1889. Então, o dia é 15 de novembro de 1889. E quem realizou isso, essa proclamação, foi Deodoro da Fonseca, né? Foi o Deodoro da Fonseca. Então, teve muitas consequências, né? Tudo isso, a proclamação. Hoje já podemos ter a democracia de votar, né? Então, acabamos com aquele regime autoritário, né? Aquele autoritarismo que você tinha que votar, só as pessoas lá que poderiam votar, tinha que votar naquele, não, você não tinha aquela opção de escolha. Então, hoje a gente tem a liberdade, né, de expressão e o direito de decidir quem vai governar o nosso país. Então, essa é o principal objetivo da proclamação da República, ok, crianças? Então, não se esqueçam, é comemorado no dia 15 de novembro, que vai dar no domingo agora, justamente no dia de votação, no dia das pessoas desenvolver a sua democracia, e foi comandada por Deodoro da Fonseca, tá bom? Então, valeu, até a nossa próxima data comemorativa.